Os casos de dengue notificados no país entre janeiro e setembro deste ano caíram em relação ao mesmo período do ano passado. Os números foram divulgados hoje pelo Ministério da Saúde. O governo apresentou um conjunto de ações para o enfrentamento da dengue no próximo verão. Na comparação de janeiro a setembro deste ano em relação ao mesmo período de 2010, houve redução em 24% dos casos notificados de dengue, 40% nos casos graves e 25% no número de mortes no país. Os dados foram divulgados pelo Ministério da Saúde, junto com uma estratégia para o enfrentamento da doença. O Ministério da Saúde vai destinar 90 milhões de reais a mais para os quase 1.000 municípios do país com altos índices de dengue. Mas esta quantia está condicionada ao aprimoramento das ações de prevenção e combate à doença, principalmente no verão do ano que vem. O valor representa 20% dos 450 milhões de reais que estão sendo empenhados para estas mesmas cidades neste ano. É um estímulo para que as visitas domiciliares sejam realizadas, para que se incorporem novos procedimentos, como organização dos serviços de saúde, como ações de controle, divulgar para a população qual que é o índice de infestação em cada bairro, em cada região, para que a população saiba desse índice. A mobilização da população é fundamental. Todos os estudos do Ministério da Saúde apontam que mais de 80% do foco do mosquito está dentro da casa das pessoas. Então, os municípios que visitam a casa das pessoas, mobilizam a população, receberão mais recursos. Os municípios que não melhorarem o trabalho de combate à dengue vão ter os recursos extras cortados. Para comprovar o bom uso ou não do dinheiro, vão existir acompanhamentos diários pela internet, semanais no comitê que funciona no Ministério da Saúde e uma avaliação semestral sobre os índices de infestação da dengue nas cidades com os maiores riscos de epidemia. Uma recomendação é que os municípios ampliem o número de agentes para 1 a cada 1.000 habitantes. Iniciativa bem-sucedida que já foi colocada em prática pela capital mineira Belo Horizonte neste ano. O Ministério também vai contar com o apoio das redes sociais para monitorar a evolução da doença. A gente percebeu no estudo que nós fizemos que o comentário nas redes sociais às vezes pode antecipar a existência ou não maior número de casos. Inclusive de avaliação dos serviços de saúde, porque se tem muito comentário na rede social e baixa notificação, é um instrumento que o Ministério da Saúde vai utilizar para avaliar se aquele serviço de saúde, aquele município está registrando todos os casos. E as redes sociais vêm como mais um dado para antecipação do risco de epidemia. Nós achamos que se a gente se prepara antes, se age antes, é possível reduzir o número de casos de dengue.